evento. Se você quiser trazer, o que você está lendo? Ah, tá. Entendi. Se você quiser trazer água e pó de café, água quente, pó de café, pra gente prensar aqui no minha cama. E o copo, né? Vou ver como. Isso. E o pó do café e os copinhos, que aí a gente já prensa aqui. Tá. Eu vou voltar pra casa, amém, Jesus. Thank you.
Bibi! Ai, mãe! Bibi! Lindima! Olha só, Mary... Como é? É real. O nome daquela mulher? Mary Moro. Mary Moro. Mary Moro de São Paulo. Esse aqui vai até 1.8. Deixa eu ver. A brisa subiu pra mim. Onde eu mexo no foco? Do foco aqui. Esse aqui. Peraí, mas dá pra botar em automático. Aí você clica aqui, ó. Olha aí. Tô olhando. Esse botão aqui de mira, ele é onde você mirar, ele vai focar. Que babado! Chique. Não focou não. Peraí. Jamile!
você sabe se ele tava pagando.